11 horas e 52 minutos, você que tem do outro lado, que situação. Eu acabei de entrar, a gente está olhando aqui o estúdio, né, e vendo aqui as telas aqui, sobre umas imagens que a gente estava conversando, estava agora falando com a Ingrid, que o Juscelio Paiva vai trazer ainda nessa edição do programa da Comunidade. Meninos se candidatando para a criminalidade, é isso, para o tráfico. São menores, né? É importante a gente... tem que ver se essas imagens podem ser realmente divulgadas, viu, Ingrid? Mas a gente está vendo aí uma situação perigosa, eles sendo forçados a entrarem na criminalidade, e não é por aí não, viu? Não é assim não. O Juscelio Paiva vai trazer essas informações pra gente entender direitinho como é que é essa situação. 11 horas e 53 minutos, você que tem do outro lado acompanhando o programa da Comunidade, bora ter mais saúde? Bora evitar que a gripe entre na nossa casa? A campanha de vacinação contra a gripe foi prorrogada até a sexta-feira agora, até o dia 9 de junho. E melhor notícia, né, de todas, está estendida aí para todas as idades. Não é só mais criança, nem mulheres grávidas e nem os idosos, né? Qualquer pessoa, em qualquer situação, pode chegar até o posto de saúde e se vacinar. Quem traz os detalhes para a gente é a Mariana Rocha aqui na tela. Fila grande neste posto de vacinação na zona centro-sul de Manaus. É que quem não faz parte do grupo prioritário, como idosos, crianças de 6 meses a menores de 5 anos, gestantes ou quem tem doenças crônicas, por exemplo, pode tomar a vacina contra a influenza gratuitamente. A campanha de vacinação contra a gripe para todas as faixas etárias foi estendida para toda essa semana. Vai até o dia 9 de junho, sexta-feira. É que o estoque ainda é grande, ainda há muitas doses disponíveis. Daniela tem 30 anos de idade, não faz parte do grupo prioritário. Quando soube que poderia se vacinar essa semana, correu até o posto de saúde. É muito importante que todos venham tomar, né? Agora que está aberto para todas as idades, todas as faixas etárias, né? Está mais tranquila agora? Bem mais. No Amazonas, 83,52% da população que faz parte do grupo de risco foi imunizada. Em Manaus, quase 98% do grupo foi vacinado. 334.482 doses estão disponíveis em todo o estado. Aqui em Manaus, são 50 mil doses para a população em geral. O restante é para a segunda dose das crianças. A vacina contra a gripe é disponibilizada em todas as UBSs. A gente está... disponibilizando, está mantendo um estoque disponível para que a gente possa aumentar a vacinação desse grupo de pessoas mais vulneráveis e destinando o restante, 50 mil doses, para os demais usuários do sistema de saúde. A vacinação pode reduzir em até 45% o número de hospitalizações por pneumonias e até 75% a mortalidade por complicações da influenza. Por isso, o Iramar, que teve o que pagar para tomar a vacina no ano passado, aproveitou a gratuidade em 2017. Que as pessoas venham, né? E aproveite, porque gripe também mata, né? A vacina é cara. Bastante. No site da Censa é possível identificar as UBSs que funcionam das 7 da manhã às 9 da noite, de segunda a sexta-feira. Para quem não pode se locomover, basta agendar a visita dos agentes de saúde pelo telefone 0800-280-8280. A gente vê a expressão no rosto das pessoas, né, que estão tomando injeção aí, porque tem gente que tem medo de injeção, viu, minha gente? Tem gente que tem um medo de injeção que se pela todo. Minha mãe é uma pessoa que tem medo de injeção. Minha mãe, quando vai tomar injeção, ela grita mais do que não sei o que, só com o gelado do algodão. Só o gelado do álcool. É só com isso. Não sei nem se ainda pica injeção passando aquele geladinho. Passo ainda? Só com aquele geladinho do álcool, a mãe já tá gritando. A Ingrid veio pra cá dizendo pra mim, diz, Cris. Aí a Ingrid, não vou nem falar nada pra você, olha, Cristiano Loureiro. Aí a Ingrid chegou aqui dizendo que veio com o braço pesadão. Volta pra mim aqui. Por isso que eu vi a Ingrid assim, né? Andando por aqui, aí, o que é, Ingrid? Eu não sei. Ingrid, pega aquilo ali, a Ingrid lá ia lá pegar o negócio, não mexeu o braço, porque tava com o braço pesadão, né? Ela acabou de dizer pra mim aqui. Olha só, gente, vamos lá, vamos aproveitar até sexta-feira, a vacina realmente, ela realmente custa dinheiro, se eu não me engano, são R$180 cada vacina dessa, tenho a impressão que é mais ou menos isso, e as mães que ainda não vacinaram as crianças vão e já aproveitam logo para serem vacinadas também, né? Tudo isso é feito a partir de muita pesquisa, de muitos pesquisadores voltados para poder trazer mais saúde, mais qualidade de vida para a gente, e a gente não pode deixar passar. Claro que a vacina, antes de ir para o mercado, ela é submetida a vários testes, principalmente testes de eficiência, para saber se ela realmente é eficiente, para saber se ela realmente é eficaz, e todo ano tem que tomar vacina.
ao contrário de outras doenças que a gente toma vacina uma vez na vida e não precisa mais tomar, ou repete a cada 5 anos ou a cada 10 anos, a vacina contra a gripe precisa ser tomada todos os anos porque o vírus muta. Ele sofre muitas mudanças e, por causa disso, ele precisa ser sempre, a vacina sempre precisa ser adaptada à situação do vírus, como ele se apresenta. 11 horas e 57 minutos. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, chegou a hora de dica. Fica ligado que o programa da comunidade traz informação de saúde, traz a ronda policial do programa da comunidade, porque tem que trazer, mas também traz dica para você. Vem cá, vem. Gente, vê só, não tem milagre para ter um corpo perfeito, mas nessa guerra contra a balança, eu conheço uma dupla perfeita. Lipomax Plus e Lipomax Shake. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu adoro o Lipomax porque ele funciona mesmo. Eu tomo comprimido e como eu tenho uma vida super corrida, eu às vezes substituo o jantar pelo shake. Ele é bem gostoso e super prático para preparar. Com o Lipomax, eu emagreci rápido. Eu não tenho mais aquele pneuzinho que me incomodava e a minha barriga está bem mais sequinha. Eu estou super satisfeita com o meu corpo. Viu só? Os comprimidos de Lipomax Plus agem no controle e redução do apetite, na eliminação da gordura abdominal e no funcionamento do intestino, ajudando a emagrecer. Já Lipomax Shake, você substitui uma refeição e vê resultados em pouco tempo. Lipomax Shake é super prático. Vem assim, olha, em sachê e possui leite desnatado. Podendo ser preparado em qualquer lugar, é só adicionar água. A linha Lipomax você encontra em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais, somente nas drogarias Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troca de farmácia, mas não troca de produto. 11 horas e 59 minutos. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, deixa eu te perguntar, já mandou tua foto? Você já fez aquela foto criativa com o amor da sua vida para poder participar da nossa promoção do Dia dos Namorados? Olha aí quem já mandou a foto. Ei, tá fantasiado de toalha de piquenique aquela foto, hein? Pensa que eu não sei, né? Você que tá mandando a sua foto, que tá caprichando naquela foto para fazer uma foto super criativa e mandar pra gente. Na sexta-feira a gente vai... Esse é o Alisson, não, né? É o Alisson com a Valéria? Não, né? Ah, parecia, viu? Parecia quando ele faz o cabelo assim, fica com essa cara. Olha, gente, sexta-feira a gente vai dar o resultado da promoção e na segunda-feira vai todo mundo lá bonito, lá pra Espásio, que fica lá no Vieira Alves, na Rua Acre, pra ficar bem gato, tá? A gente vai dar pra você, pra foto mais criativa, uma super arrumação, transformação na Espásio, tá? Lá com Duda, pro homem e pra mulher, porque lá ele tem um rapaz lá que faz a barba bem bonita, arruma direitinho, nada de fazer barba caminho de rato, não, tá? É barba cortadinha, na navalha, coisa mais chique. Será que é na navalha? É, né? Na navalha, né? Arruma direitinho, faz o desenho que você quiser. Se quiser botar, assim, as iniciais da sua esposa, né? Da sua namorada, pode também, tá? Não tem problema. Vai ganhar um super jantar romântico na segunda-feira. Você vai sair da spa, já vai direto pro jantar romântico. E depois do jantar romântico, vai terminar a noite lá no Le Baron, que tá com tudo repaginado, com as suítes todas reformadas. Pela frente, né? Quem passa ali pela Efigênio Salles já vê que... Opa, ops! Tem coisa boa aí nesse Le Baron. Tá arrumado aqui essa frente. Imagina lá dentro como é que não tá. E você que está participando da promoção, na segunda-feira vai ter oportunidade de conferir de perto todas as suítes. Lá a suíte, principalmente a suíte que você vai entrar, né? Mas vai conferir lá todo como é que tá o Le Baron por dentro. Fica ligado e participa. Manda uma foto bem criativa para o 991-537959. Olha só, gente, 12-1, você que está acompanhando o programa da comunidade, vamos mudar de assunto. A gente muda de assunto e traz informações para você que está do outro lado. Olha só, um boxe da Manaus Moderna pegou fogo. A proprietária do local, uma mulher de 54 anos, ficou ferida. A causa do incêndio, um vazamento de gás. É destaque que a gente vai trazer agora para você aqui na tela. Aqui funcionava um restaurante. Móveis, panelas, entre outros materiais, foram destruídos em poucos minutos. Lidney, que trabalha bem perto do local, ajudou a apagar o incêndio. Eu estava sentado aqui, nesse... aí eu vi ela para lá, aqui. Aí eu corri para pegar a manta lá, pedido nela para jogar em cima. Aí eu cheguei bem aqui, o cara pediu da minha mão e jogou para acalmar mais o fogo. Aí eu voltei para pegar o balde, joguei 2 baldes com água. Tudo aconteceu quando a mangueira de uma botija de gás se soltou do fogão e pegou fogo. Tinha 3 botijas no box, mas o problema que aconteceu foi só numa botija, que realmente estava frouxo, né? A mangueira, e
ela soltou-se e houve o vazamento do gás, né? E houve aí essa pequena explosão, né? Que originou também o fogo, né? Só coisou a mangueira aí, quando tinha o fogo ligado, e alarmou. Segundo o Corpo de Bombeiros, a dona do boxe, uma senhora de 54 anos, teve queimaduras nas pernas, nos braços e no rosto. Ela foi levada pelos próprios parentes para um hospital aqui da capital. O boxe foi isolado pelos bombeiros e uma análise na parte elétrica do local vai ser feita para verificar se o restaurante ainda tem condições de funcionar. Olha só, gente, a gente trouxe essas informações numa reportagem. Quem foi que fez a reportagem, Cris? Oh, Ingrid, tenta trazer para mim aquela reportagem sobre a segurança de gás de cozinha, justamente porque a gente já recebeu esse ano, já teve notícia esse ano, de várias outras ocorrências de incêndios nas casas das pessoas, inclusive com explosão de gás que aconteceu no São Jorge e também na Compensa. Teve duas explosões de gás que aconteceu, uma no São Jorge e outra na Compensa. Então, a gente acompanha agora mais uma ocorrência de vazamento de gás, com um final triste, porque independente de ter tido prejuízo material ou não, quando a gente se desespera mesmo, quando tem uma pessoa ferida. A mulher teve queimadura nas pernas, nos braços, no rosto, deve ter tido também, se queimou o rosto, também deve ter queimado as vias respiratórias, porque é o que mais preocupa quem está tratando queimados, principalmente lá no 28 de agosto, que é referência em queimados. A Priscila disse que foi levada para um hospital da cidade, com toda certeza ela deve ter sido levada lá para o 28 de agosto, que é referência em queimados. Mas uma das situações que a gente trouxe na reportagem, acho que foi Priscila Gama que fez essa reportagem. Não tenho certeza, mas acho que foi a Priscila Gama. E o Corpo de Bombeiros estava lá com ela, tinha uma pessoa do Corpo de Bombeiros, disse o seguinte: você precisa colocar a abraçadeira, fiscalizar aquele momento em que todo aquele local ali, que a abraçadeira está ali bem firme, para ver se a abraçadeira está firme, tanto na borboleta quanto lá no fogão, quando você instala a mangueira no fogão, e trocar a mangueira sempre. Ver lá o prazo de validade, tentar trocar a mangueira sempre. Olha só o que acontece. Problema de vazamento de gás acaba com tudo. Ainda bem que ficou restrito só ali onde era o quiosque dela, e a feira toda não foi incendiada, porque é muito rápido. Como o gás ele é leve, ele espalha fácil, podia ter incendiado outros lugares, porque todos esses quiosques têm uma botija de gás que trabalha com alimentação, né? Então a gente está vendo aí, infelizmente, essa ocorrência, mas a gente torce para que a senhora fique bem, para que ela se recupere bem. São 12 horas e 5 minutos. Um homem identificado como índio foi linchado na segunda-feira depois de roubar uma lan house. O crime aconteceu no Lírio do Vale, na zona oeste da cidade. Quem estava com ele, o pincha dele, conseguiu fugir. Porque quem é que fica numa hora dessa, né? E de acordo com a polícia, a dupla invadiu essa lan house para cometer um assalto, para assaltar as pessoas que estavam lá. Um dos clientes estava armado, reagiu e baleou o assaltante. Ele conseguiu correr ainda, saiu de dentro da lan house, conseguiu correr pela rua, mas foi alcançado pela população. Ele não morreu da bala, ele morreu da surra. Ele foi agredido e espancado até a morte. Ele foi linchado. Infelizmente, tem um vídeo em todas as redes sociais, aí circulando, principalmente pelo WhatsApp, que mostra ele sendo agredido, sendo espancado até a morte. Aí, né, é isso que acontece. Se estivesse trabalhando, se estivesse em casa, se estivesse com a família, não estava, infelizmente, nessa situação, não tinha morrido de tanto apanhar. O crime vai ser investigado pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros, mas é mais uma vez aí, mais uma situação que a gente traz de um assaltante que vai lá para tentar se dar bem e acaba muito mal. Porque a população está indignada com tantos casos de assalto, com tantos casos de latrocínio. O que a gente viu aí, que ele tentou roubar, não conseguiu e foi baleado. Mas se ele pudesse ter matado alguém, infelizmente, ele teria matado. Um homem ainda não identificado foi executado com vários tiros na cabeça, e também foi na segunda. O crime foi no Zumbi, na Zona Leste. Para a polícia, o crime foi um acerto de contas do tráfico de drogas na região. O caso também vai ser investigado pela Delegacia Especializada em Homicídios e Sequestros. E a gente traz para você aí mais um caso de acerto de contas. A polícia já viu no primeiro momento que é mesmo uma situação de acerto. Eu também tenho a impressão que é acerto de contas, porque
para atirar, levar um monte de bala na cabeça desse jeito, boa coisa não estava fazendo. Boa coisa não estava fazendo, infelizmente. Mas está aí mais um homem executado com tiros na cabeça. Foi executado com tiros na cabeça por causa do tráfico de drogas. Tráfico de drogas é a causa de tudo? De tudo, não. Mas de 90%, sim. E aqueles 10% fica com briga de família, ciúme, crime passional, né? Aquela confusão de, foi lá, mulher, não sei o quê, tá chateado com a mulher, vou matar a mulher, vou isso, vou aquilo. Briga de irmão, briga não sei de quem, são os 10%. Os outros 90% são, sim, refere-se sim a casos de tráfico de drogas. Policiais militares da Rocam prenderam nessa segunda-feira 3 homens acusados de tráfico de drogas. Segundo a polícia, o trio trabalhava numa espécie de disque droga. A gente já trouxe um caso como esse na semana passada, também de um pessoal que foi preso com disque droga lá no Morada do Sol. Né? E hoje a gente traz mais um caso, dessa vez na zona centro-sul da cidade. Com os suspeitos foram encontrados cerca de 4 quilos de drogas, entre maconha, oxi e cocaína. Na delegacia eles disseram que as drogas eram entregues em casas de festa na classe média alta da cidade. Os suspeitos foram encaminhados ao 12º Distrito Integrado, onde foram autuados em flagrante. Morada do Sol também fica na zona centro-sul, mas esse caso aqui não foi a prisão no Morada do Sol, mas a gente vê aí, mais uma vez aí, tráfico de drogas destruindo tudo, acabando com tudo. Pensa que é só gente que tem pouco dinheiro que trafica? Não! Quem tem muito dinheiro usa droga também. Só que a diferença é que quem tem muito dinheiro, tem dinheiro para gastar, precisa ir para a rua para poder fazer assalto, né? Vai destruindo as coisas em casa, né? Vai vendendo os bens, acaba com a mulher, acaba com o filho. Se tem filho, vai perdendo todo mundo, infelizmente. Porque quem não quer sair dessa vida de uso de drogas, acaba destruindo a família inteira. Porque não tem para onde correr. Todo mundo adoece. Todo mundo adoece, todo mundo se desespera, todo mundo fica triste, todo mundo chora, todo mundo lamenta. É o tráfico de drogas. Lembrando que o tráfico de drogas só existe porque, infelizmente, tem quem consuma. Se não existisse o consumo, não existia o tráfico de drogas. 12:09. Olha só, gente, a gente vai trazer informações. Onde é que tá o Juscelio agora? Tá na Delegacia Geral, é? Ele foi lá nessa... Ele tá ao vivo de lá, é, Ingrid? Ah, ele tá por telefone. Vai trazer as informações pra gente agora sobre um vídeo que também está circulando nas redes sociais. E a gente via ali no vídeo e achava, entendia que a pessoa estava apanhando porque tinha feito alguma coisa errada. Mas depois a polícia, obviamente, investigou e a gente vê no vídeo uma espécie de recrutamento para o tráfico de drogas com crianças. Olha só. Que coisa horrível, né? O Juscelio está no telefone e vai trazer as informações para a gente agora, 12:10. Juscelio, está me ouvindo? Oi, Márcia, boa tarde, estou ouvindo sim, boa tarde a você e a todos que acompanham a programação do Agora. Foi isso mesmo que você comentou, Márcia. No início da história, ver aí essas crianças e esses pré-adolescentes apanhando, né? É uma coisa de assustar, mas foi a partir desse vídeo que os policiais da Secretaria Executiva da SSP aqui do Amazonas começaram a investigar e chegaram a 3 homens. 2 deles, inclusive, aparecem nesse vídeo aí, que é justamente o foragido do semiaberto do complexo penitenciário Anísio Jobim, o Leonardo Oliveira Figueiredo e também o Vanderlei Ribeiro Cunha. Eles dois aparecem no vídeo. Só que hoje a polícia chegou na casa onde eles estavam, lá no bairro de São Lázaro, na zona sul de Manaus, e também encontrou o Renato Canto Cabral. Qual foi a situação, Márcia? Os policiais da CEAOP começaram a investigar esse vídeo em que aparece essas crianças e também os pré-adolescentes, uma espécie de batismo para entrarem no tráfico de drogas na zona sul da capital. Uma situação que chegou até a SSP. Hoje conseguiram prender esse foragido, né, e mais o Vanderlei também, que já se passa aqui pela polícia, e o Renato, e o trio estavam em posse também dessa pistola, que nós também temos aí na imagem deles, e outra arma caseira, e foram também autuados em flagrante pelo crime de porte ilegal de arma de fogo, Marcelo Marques. Agora, Juscelio, é porque você está falando, eu estou vendo aqui as imagens, são imagens chocantes, né? Essas crianças foram identificadas também, os pais delas foram identificados?
Exatamente. Eu perguntei sobre o vídeo do secretário da CAOP, né, o Orlando Amaral. Ele falou o seguinte, que a denúncia foi a partir do vídeo. Ele disse que na lei em si, ele vai encaminhar também o vídeo para a justiça. É, já foram identificadas, obviamente, essas crianças que aparecem aí. E vai ser dado aí todo aquele procedimento. Ele não soube precisar aqui se o Leonardo e o Vanderlei, que aparecem nas imagens, vão ser também indiciados com relação a esse vídeo. Mas vai ser encaminhada à justiça também, e também no inquérito que será remetido à justiça para que também seja incluído nessa situação em que as crianças aparecem aí apanhando, né? Essas palmadas aí nas mãos das crianças, Marcelo Asmar. Juscelio, muito obrigada pelas informações. Outras informações daqui a pouquinho às 6h15 no jornal, não é isso? Exatamente, a cobertura completa dessa situação, inclusive só para complementar, o Leonardo, ele estava foragido desde junho do ano passado, no semiaberto do Cumprade. Ele já responde aí na justiça pelos crimes de latrocínio e também tráfico de drogas na zona sul da capital, Márcio. Tá bom, muito obrigada, Juscelio. Juscelio vai trazer outras informações logo mais às 6h15 da tarde no nosso Jornal em Tempo. Principalmente sobre esse caso, né? Olha só que tristeza, como é triste a gente ver uma criança se sujeitando a isso, se sujeitando a essa violência para entrar no tráfico de drogas. A Ingrid muito bem disse aqui para mim, se sujeitando não, porque ela não sabe o que ela está fazendo, ela realmente não sabe o que ela está fazendo. Ela pensa que o tráfico de drogas é uma forma que tem de melhorar a vida dela, de ganhar dinheiro, às vezes pensa que é um dinheiro que vai melhorar a família, que vai melhorar a vida da mãe, vai melhorar a vida dos irmãos, e pensa que esse é que é o caminho. Esse nunca foi o caminho. Nunca é e nunca será. Entrar nessa vida com essa idade é dizer que daqui a pouco, aos 25, 20, 21, 22, 25 anos, essa pessoa vai estar morta. Porque não tem expectativa de vida, longa expectativa de vida para quem está no mundo do crime, para quem está na bandidagem, não. Infelizmente, essas crianças nascem, às vezes, nesse meio. Às vezes, o pai é traficante, a mãe é traficante ou um tio é traficante. Convive com pessoas que estão nessa criminalidade, pessoas que começam a desfilar com um cordão bonito, com um relógio da hora, com um boné bonito, pega um carro novo, tá numa moto, né? Começa a se gabar dizendo, isso aqui que é vida, isso aqui que é onda. E não é. Não é, porque com tudo isso vem uma sentença de morte. Com tudo isso vem uma sentença de morte. Porque a probabilidade desse menino, ainda jovem, morrer num assalto, morrer depois de uma overdose, porque na maioria das vezes também acaba virando usuário de drogas, porque senão não tem discernimento para sair, né? Então o traficante acaba viciando também essa pessoa, para que a pessoa nunca saia dessa vida. Então esse passa a ser o círculo dele, essa passa a ser a vida desses meninos e futuramente de adolescentes e de adultos. E aí a gente vê uma criança dessa, deve ter o quê? Uns 11 anos? Uns 10 anos, 11 anos? Vai virar um adulto violento, vai virar um adolescente violento e aí vai ser inchado pela população e morrer de tanto apanhar. 12h15, a gente vai para o intervalo, volta já já. Era a mão que tem essa.